Eu sou a Priscila Laranjeira e você é muito bem-vindo ao Conversão, o podcast da TV JET. O convidado de hoje é especialista numa coisa que nós todos gostaríamos de ser especialistas. Ele é pastor, é teólogo, já vou entregar, ele é hebraísta, ele é doutor honoris causa, ele é membro da Academia Cristã de Letras, mas ele vai contar um pouco de tudo isso pra gente. É o Marcelo de Oliveira. Tudo isso, todo esse currículo na pessoa de um rapaz jovenzinho. Bem-vindo, Marcelo. Que honra estar aqui com você, Priscila Laranjeira, que tão brilhantemente apresenta esse podcast. Obrigada. Que Deus te abençoe. Muito honrado por estar aqui com você. Que Deus te abençoe. E estou aqui com muita alegria. Nós é que estamos honrados de ter o senhor aqui com a gente. Você, né? Porque é bem mais jovenzinho. Olha só. Fiquei bem impressionada com o conteúdo dos livros, mas explica pra gente o que é esse hebraísmo. Sim, o hebraísta é o nome que se dá à pessoa que se dedica à língua original do Antigo Testamento. Originalmente, a Bíblia foi escrita o Antigo Testamento em hebraico, algumas partes em aramaico e o Novo Testamento em grego. Então, eu tenho dedicado algum tempo da minha vida a estudar aquilo que os judeus, né, chamam Lashon HaKodesh, a língua santa. Amém. Os judeus brincam no sentido positivo, é que Deus tem todas as línguas. Mas se tem uma língua que ele ama, que ele se aficionou, foi o hebraico em que ele revelou o Antigo Testamento. Portanto, o hebraísta é aquele que se dedica ao estudo da língua hebraica. Ok, mas como você resolveu ser um hebraísta? Que caminhos te levaram a essa escolha? Muito boa essa pergunta. Eu tenho a honra de nascer num lar cristão, né? Criado com os meus avós. E eu me lembro que, dominicalmente, meu avô levava à escola bíblica dominical e eu vi os meus professores falando. O nome Isaías no hebraico significa o Senhor é salvação. O nome Ezequiel no hebraico significa Deus fortalecerá. E aquilo foi incutindo em mim, foi entrando em mim. Então, desde logo cedo, comecei a estudar, né? E então, tive oportunidade, né, de estar fora do Brasil, em Jerusalém, estudando. Foi os meus professores batistas, minha formação também é batista, né? Desde pequeno, que indiretamente incutiram minha paixão pelo hebraico. Então, desde cedo, desde os meus 12, 13 anos, eu peguei gosto, se posso usar essa palavra, pela língua original do Antigo Testamento. Na sua opinião, pastores, líderes, cristãos em geral, deveriam conhecer melhor a cultura e o idioma hebraico? Faz diferença para a vida cristã? Olha, muito interessante essa pergunta. É fundamental, nesses dias que nós estamos vivendo, estudarmos as línguas originais da Bíblia. Por quê? Porque foi o próprio Jesus que disse isso, quando no encontro da Samaritana ele disse: a salvação vem dos judeus. Querida Priscila Laranjeira, não existe um povo no mundo para entender tão profundamente o Antigo Testamento como os judeus. E você bebendo nas línguas originais, você vê a beleza da língua, a profundidade da língua, a riqueza da língua, e isso faz muita diferença. Quero te dar um exemplo bem rápido aqui. Por exemplo, o Salmo 68:4, em algumas das nossas Bíblias, diz assim: louvai a Deus, pois o seu nome é Já. E o que os pregadores indiretamente pregam, às vezes inocentemente, eles dizem assim: a sua vitória chega já, a bênção sua chega já. Só que não é isso que diz o texto original. Primeiro que na língua portuguesa, já é um advérbio de tempo, não é um substantivo não próprio. Então, se conhecesse o original, lá a palavra é IA. E o que que é IA no original? É a contração do nome inefável de Deus. Aquilo que os judeus chamam Hashem, o nome, ou Adonai, o meu Senhor. É as quatro letras, né? Que nós, em português, lemos Jeová, outros leem Yahvé, e aqui não é uma aula de teologia para nós abordarmos. Mas é uma curiosidade bacana, porque a gente não sabe isso. Olha que coisa interessante. É porque o Yud, quando verte para o português, se torna J. Então, em vez de colocar Iá,
Eles colocaram já. Mudou o sentido. E aí os pregadores, inocentemente, diz: Deus é já. Note bem, eu não estou aqui anulando que Deus possa fazer o milagre agora. Que Deus possa curar você que me ouve agora. Que Deus possa te dar uma bênção agora. Deus pode. Mas não é isso que está escrito no texto original. Então, estudar o hebraico é estudar o pensamento original, a língua original, e bloquear esses pequenos erros. Que... Até porque se Deus é já, ele é um imediatista e não vai deixar a gente ser trabalhada, aperfeiçoada, buscando essa estatura de padrão, de varão perfeito. Algo mais que a gente precisa buscar, né? Perfeita a sua observação. Me conta, esses livros que você escreveu, eles se tornaram best-sellers. Para a glória de Deus. Me fala um pouquinho desse a fascinante cultura judaica. Aí está, né, a minha paixão pelos judeus. Você tem uma precisão, estou aqui, boquiaberto. É uma introdução ao judaísmo, essa cultura milenar, né? Eu falei ontem aqui, na aula que dei aqui no seminário, que nós não precisamos da Bíblia para provar a existência de Deus. A maior prova que Deus existe são os judeus. Por que, Priscila Laranjeira? Porque os judeus foram exilados, pelo menos por 4 grandes impérios mundiais. O Império Egípcio. Verdade. O Império Babilônico. O Império Assírio. E os romanos. A senhora é uma mulher culta e inteligente. Eu pergunto, onde estão esses 4 impérios do mundo? Todos ruíram, todos deixaram de existir. Apesar da gente ter a referência de Roma, mas não é o Império Romano. Já perderam sua relevância, perderam sua importância, né? E os judeus? Estão aí firme e forte, né? Então, é nessa perspectiva que eu escrevo esse livro. Alguns detalhes, por exemplo, como eles comemoram a Páscoa, como eles estudam a Torá, os 5 primeiros livros da Bíblia. Então, um livro muito interessante. Não é judaização da igreja, uhum. É bom eu pontuar isso aqui. É uma introdução a essa cultura milenar que nos chegou até hoje. Quando a gente fala de conhecer melhor o hebraico para entender melhor a palavra, você citou Isaías, mas também algumas confusões no Salmo 23, não está aí, não? Sim, olha, muito bom. O Salmo 23 é o salmo mais conhecido do mundo, né? Todo mundo sabe de cor, todo mundo se refere, mas não é bem assim, não, né? Eu brinco que desde o ateu ao à toa. Bem, verdade verdadeira. Todo mundo sabe que o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Agora, olha o que diz o original, olha a riqueza da língua, querida Priscila Laranjeira. O verso 1 diz assim, no texto original hebraico, do Salmo 23, Adonai roi lo ersar. Ah, repete. Adonai roi lo ersar. Okay. É assim que diz o texto original. Roi é o verbo pastorear. Esse yud final aí é possessivo. Então, note bem, ele não é um pastor de todos, ele é um pastor singular, ele é meu pastor. Né? Só que essa raiz, roi, o hebraico, é muito fácil de aprender o hebraico. As pessoas têm assim, nossa, esse camarada está louco, eu estou com tantos anos. Não, qualquer pessoa, inclusive você que está assistindo aqui esse magnífico podcast, pode aprender o hebraico. Você é uma pessoa inteligente e tem capacidade para aprender. Roi vem de Reá. E o que é Reá em hebraico? São as mesmas letras de Roi. É amigo íntimo. Olha que coisa linda. Nós poderíamos traduzir o Salmo 23:1 sem forçar o texto assim. O Senhor é meu amigo íntimo. E eu não preciso de mais nada. Ah, meu Deus, muda tudo de... Não mudou? Sim, o significado é muito mais pessoal, muito mais profundo. Profundo. Lindo. Lindo, não é? E aí, você trabalhou um pouco dos nomes no Salmo 20... No Salmos... Não, em todos, não só nos Salmo 23. Esse específico eu escrevi do Salmos 23. Tá. Né? Aí, você tocou num ponto. Não é Salmo 23, é Salmos mesmo. Isso, Salmos 23. Porque a palavra hebraica para Salmos é Tehilim. Tehilim é louvores. Os Salmos, para nós, são meditações, reflexões. Para o povo judeu, eles cantam. Essa terminação im em hebraico, Tehilim, toda terminação im em hebraico é plural. Por exemplo, Talmid,
Marcelo, Anita Talmid, eu sou discípulo. Agora, se eu quero falar que nós somos discípulos, eu falo Anarnu Talmidim. Tá. Então, a terminação in, em hebraico, é plural. Então, escrevi, é um livro inédito. Está sendo lançado, deixa eu tirar ele aqui para o pessoal ver melhor. Olha só, Nomes de Deus no Salmos 23. Inspiração e edificação através das escrituras. Lindo, vai, agora fala do livro. Fala do, desses nomes de Deus. 12 nomes de Deus. No Salmo 23? Isso. Aí, até eu que estudo muito, não estou sabendo isso, então, não. Conta aí. É que estabiliza, né, de estudar a língua. A cultura. A língua, principalmente, né? Mais especificamente. Você vai beber na fonte, né? Então, aí, o Salmo 23 tem 12. Não dá spoilers. Dá uma atiçada na curiosidade do povo aí, para eles adquirirem o seu livro. Sim. Por que um nome? O nome de Deus, né? Como eu disse aqui, é muito forte. O nome identifica, o nome revela e o nome distingue. Você já pensou se todo mundo se chamasse Marcelo? Se todo mundo se chamasse João? Então eu trabalho os nomes de Deus e a grandeza deste pastor no Salmo 23. Então em cada versículo, a partir do texto original, você encontra pelo menos 2 nomes. Eu trabalho 12 nomes de Deus no Salmo 23. Eu penso que esse livro vai abençoar muito a sua vida, vai mudar a sua forma de ver o Salmo 23. E você vai ver a profundidade de conhecer o hebraico, né? De estudar o hebraico e ver por que esse idioma é tão maravilhoso e tão profundo. Me conta um pouquinho. É, você falou que nasceu num lar cristão evangélico. Sim. Mas quando você realmente se converteu para depois entrar nessa questão de hebraísmo? Muito obrigado. Hebraísta, né? Não hebraísmo, isso, né? Isso. É, eu aceitei a Cristo como meu único suficiente salvador com 9 anos de idade. Me lembro que o pastor Joel Barbosa, aquele saudoso homem de Deus, pregava aquela mensagem do Calvário e cantava-se aquele hino antigo, manso e suave, Jesus convidando, e aquela palavra entrou no meu coração. A partir daí, vovô que me levou, né, não permitia que eu faltasse à escola dominical, ele não deixava. Boa, vovô! E eu me lembro que era fã de Ayrton Senna, né? Queria ver as corridas. Gostava de perder a corrida do Ayrton Senna aos domingos, mas ele não deixava. E aí começou aquele amor pela palavra, aquela paixão pela palavra, né? Desci as águas batismais com 12 anos de idade. E a partir daquele momento, aquele fogo, como diz Jeremias, a tua palavra como fogo dentro de mim, ardia, me consumia, me imantava, me levava a estudar a palavra. De modo que com 13, 14 anos já dava aula na escola bíblica dominical para juniores e adolescentes. Né? Então foi um chamado muito lindo de Deus, devo isso tudo a Deus e ao meu vovô. E é assim que se deu a minha conversão, né? Na sua vida acadêmica, na sua vida profissional, eu vi aqui que tem duas coisas muito legais. Uma, um reconhecimento lá em Israel. Sim. Conta aí um pouquinho para nós. Sim, era um sonho, né? A gente veio de uma família muito pobre, querida Priscila Laranjeira. Mas Deus tinha usado uma pessoa e disse-me, tu és jovem, tu não entendes os meus propósitos na tua vida, mas eu te levarei às nações. Glória a Deus. E no momento eu duvidei, eu disse, como assim? Meu pai não é um diplomata, meu pai não é um empresário, meu pai não é um grande advogado, não é um juiz de direito. E aí eu comecei a trabalhar muito cedo e com meus recursos próprios, fui para Israel, já essa época já estava estudando hebraico, né? E fui para Israel estudar lá. Estudei em Israel, estudei numa extensão da Universidade Hebraica de Jerusalém. E quando eu fui, nessa primeira vez em 2007, que a senhora bem mencionou, tinha lá a United Council Christian of Israel, que era, à época, a única entidade cristã reconhecida pelo governo de Israel. Não é? Ok. E lá, devido a essa pesquisa que fiz para escrever um dos meus livros, eles me condecoraram com um diploma desta grande instituição, a United Council Christian of Israel, devido a essa pesquisa que eu fiz lá, não é? Para escrever um dos meus livros. Então foi, eu posso dizer, um coroamento de Deus no meu ministério, na minha vida, e um sonho, né, que se realizou e uma promessa que se realizou. Me ocorreu uma pergunta enquanto você estava falando. Você está lá estudando hebraico. Tá, isso. Indo a Israel, indo a Jerusalém, sendo agraciado. E como é que fica a questão desse povo
De onde Jesus nasceu, Sim. não reconheceu o Messias. Belíssima pergunta. É impressionante. E a Bíblia responde, né, que é um povo de dura cerviz. Sério? É. Você pode ver que o judeu, se ele não conhece você, por exemplo, em Israel, a senhora, com todo respeito, uma mulher digna, honrada, a senhora dificilmente conseguirá dar uma mão para o judeu. Ele não aceita. Não aceita? Ele faz assim, no, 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 não é? Devido à cultura altamente patriarcal, altamente, não é? Ortodoxa, eles não dão. E eles esperam o Mashiach, né? Oram todo dia para que o Messias venha, né? E o Messias está aí. É o nosso Yeshua HaMashiach, Aleluia. é Jesus o Messias. Mas está havendo um avivamento, Israel. Muitos judeus têm crido que Jesus é o verdadeiro Messias. E eu creio que nesses últimos dias, querida Priscila, nós teremos uma grande conversão, dos judeus, porque é o povo escolhido, né? É o povo que Deus, selecionou. Jesus era judeu, ele não Deus era? ama o povo e Sim. pede até, a gente tem que orar pela paz, e a paz lá em Sim. Jerusalém. Exatamente. O hebraico diz Shalu Shalom Yerushalayim. Orai pela paz em Jerusalém, prosperarão aqueles que te amam, né? Amém. Falando nisso, além desse reconhecimento lá, Academia Cristã de Letras. Isso. Isso é para poucos. Poucos. Também eu fico até emocionado, né? Eu compartilhava aqui nos bastidores com a senhora, né? Eu tinha um sonho de entrar na academia. Só que para entrar na academia eu tinha que ter pelo menos 3 livros escritos. E o saudoso poeta da academia que nos deixou recentemente, Pastor Noélio Duarte, devido a esse vírus maldito do Do Covid, Covid. ele começou a observar os meus textos na internet. Eu tinha um blog que chamava Davar Elohim, Palavra do Senhor. Ele disse: Moço, você é muito inteligente, de onde você é? Quero te conhecer, quero te trazer para a academia. Eu disse: Eu? Academia? Sim, você tem potencial. Quantos livros você tem? Eu disse: Pastor Noel, eu tenho 2 livros. Então escreve mais uns dois e manda para cá, para a comissão de admissão. Aí fui, né? Mandei, escrevi 4, 5 livros. Depois de uns 3 meses, mandaram o relatório, está apto para Opa, entrar. para entrar como membro, Como então. membro, você Ok. entra como membro correspondente. A Academia Evangélica de Letras do Brasil funciona como ABL. São 40 imortais. A senhora sabe por que os membros da academia são chamados de imortais? Eu penso que é porque eles não vão ser esquecidos nunca, né? Também é. Muito boa, mas o pessoal brinca assim: imortais? Porque não temos onde cair morto. Não, desculpa. Tudo que eu pensava deles agora cai por terra mesmo. Que isso? Mas fala, não, a sério. Para descontrair um pouco nessa audiência seleta sua Pois é, desse essa audiência programa, seleta vai levar um é susto com sua verdade. colocação. Mas é verdade, a imortalidade é dos escritos, né? E aí passou-se um tempo, querida Priscila, abriu vaga para membros titulares. Então todos os membros correspondentes podem concorrer. Opa. Só que aí vai afinando, é uma seleção muito criteriosa, porque passa numa comissão de literatura, numa comissão de teologia, pessoas altamente gabaritadas. Eu disse, aquela época eu já tinha, acho que mais 3 livros, já estava com 7, 8 livros, e mandei. Surpresa. Foi escolhido. Fui escolhido. Glória a Deus. E fui escolhido por um presente de Deus e também uma honra de Deus na minha vida, porque eu hoje estou na cadeira de número 17, falo isso com muita emoção, cujo antecessor era nada mais, nada menos que Antônio Gilberto. Conta um pouquinho para o pessoal quem é Antônio Gilberto. Pode até falar para o seu pessoal direto aí, porque eu o conheci pessoalmente, mas talvez nossos ouvintes não conheçam, né? Então, pessoal, Antônio Gilberto foi a mente mais brilhante que as Assembleias de Deus do Brasil conheceu, né? Era poliglota, falava 8 línguas, foi colaborador da NASA. Pastor Antônio Gilberto, quando morou nos Estados Unidos, foi colaborador da NASA. E um detalhe, querida Priscila Laranjeira, que o pastor Antônio Gilberto nunca propagou isso. Ele era avesso, a senhora o conheceu, a fama, a glória. Antônio Gilberto tomou café, não sei se a senhora sabia disso, com Albert Einstein nos Estados Unidos.
Antônio Gilberto, numa viagem de trem, nos idos de 1950, Dr. Einstein estava no trem, e o pastor Antônio Gilberto soube, e um dos encarregados do trem levou o pastor Antônio Gilberto para conhecer Albert Einstein. Então, você imagina um menino como eu, que acho que não sou zero, milhões de 0,1 do pastor Antônio Gilberto, assumir a cadeira do pastor Antônio Gilberto, um homem muito piedoso, erudito, né? E que tomou café com Albert Einstein. Então, para mim foi uma grande vitória, foi um presente de Deus estar lá. Estou tentando, com muito esforço, né, chegar pelo menos a 1% do que foi o pastor Antônio Gilberto. Você falou aí e me lembrei. Você fala assim, um menino que começou. Então, essa mudança de vida, esse crescimento, tanto profissional, intelectual, todas as áreas da sua vida, como foi isso? Olha, foi fácil, difícil? Não, não foi, né? Porque, foi... como você falou assim, ah, eu estava aos 13 já ensinando numa classe de escola, sim, bíblica. Bacana. Sim. Mas, e com recursos próprios, eu fui para Israel. Parece fácil, mas não foi fácil. Não foi. Foi muito trabalho, né? Foi muita dedicação. Como disse Henry Ford, né? Diz que o sucesso é 90% de transpiração, de luta, de renúncias e 10% de inspiração, né? Então, isso eu aprendi com os judeus. Os judeus é o povo do livro. É, a senhora sabe que os judeus são os maiores ganhadores de prêmio Nobel do mundo. Do mundo, né? Verdade. 80% dos prêmios Nobel do mundo, economia, medicina, matemática, artes, literatura, estão nas mãos dos judeus. E alguém pergunta por quê? Porque são eternos estudantes. Olha que cultura, Priscila Laranjeira. Há momentos que deve-se honrar mais o professor do que os pais. E alguém pergunta, por quê? Os sábios rabinos judeus dizem assim, porque é o seguinte, os pais nos trouxeram para este mundo, mas os mestres, os professores, nos tiram desse mundo e nos levam para o Olam Rabá, para o mundo da eternidade. Oh, maravilhoso! Olha, olha que cultura! Maravilhoso. Então, é um pessoal que, diante dos rabinos, dos mestres, são celebrados, são venerados. Se nós víssemos os nossos professores com esse entendimento... Nós os valorizaríamos, a gente ficaria bebendo dos ensinamentos ali, né? E é o que eles fazem. Exatamente. O conhecimento é valorizado, o conhecimento é aplaudido em Israel, né? De modo que, por exemplo, toda criança com 12 anos em Israel... Israel é um dos poucos países do mundo que tem 0% de analfabetismo. 0%? 0%. Crianças com 12 anos em Israel já falam 3 línguas. Falam o hebraico em casa, falam o inglês e o espanhol. Mas falam mesmo. Por quê? Porque são instados a estudar. Por isso eles prosperam tão fácil, prosperam, né? Prosperam. O conhecimento. O conhecimento é libertador. E foi o próprio Jesus que disse isso. Conhecereis a verdade. Não é apenas a verdade. É o conhecimento que te leva à verdade. E a verdade liberta você. Então, minha palavra para essa audiência seleta, estude. Qualquer área do saber, direito, psicologia, antropologia, engenharia, todas as áreas do conhecimento podem te levar para cima, porque a própria sabedoria é a palavra de Deus. É interessante isso. Olha que curiosidade. Nós estamos falando da cultura de Israel. A única letra que eleva-se acima da linha, imaginemos que aqui tem uma linha, é a letra lâmed. Ela tem um traço aqui e ela faz assim, ó. É um L, ó. Tá. Assim e o L. Por que essa letra é a única que passa para cima? Olha que cultura, gente. Porque é a letra do conhecimento. A letra lâmed é a letra de Talmud, que é uma das tradições de Israel. E por que essa letra te leva para cima? Dizem os rabinos. Porque o conhecimento te leva a patamares que você nunca pensou estar. Aleluia. Então, quando você fala do hebraico, você é especialista no Antigo Testamento. Antigo Testamento. E como é que fica o Novo? O Novo é muito especial porque os judeus, e está em Jeremias 31, né? O Berit Hadashá é a nova aliança, não é? Mas para nós conhecermos a nova aliança, temos que conhecer, a base. A base. Por exemplo, como é que você vai entender o livro aos hebreus, a carta aos hebreus, se você não entende o sistema levítico? Né? Como é que você vai entender a figura de Cristo como o mediador de uma nova aliança, se você não entende o tabernáculo? Né? Verdade. O tabernáculo está dividido em três partes. O átrio, o santo lugar e o Kadosh Bikadoshim,
O Santo dos Santos. Jesus, o caminho, a verdade e a vida. O caminho, o átrio, onde todas as pessoas poderiam entrar. A verdade, o santo lugar. E a vida, lá no Santo dos Santos. Isso já está nos livros ou tá, vai ser um novo? Tem muita coisa. Que isso é maravilhoso, aí. Né? É, entendeu? É, quando a gente está conversando aqui, eu fico pensando assim, você está ali convivendo com o idioma. Sim. O que, que mais te marcou? O que, que mais chamou sua atenção? É tanta cultura, é tanta coisa que confirma a palavra. E uma outra pergunta. Primeiro, o que mais te marcou? Mas uma pergunta que a gente não pode deixar de fazer. Tem muita gente hoje falando que o Antigo Testamento está retrógrado, não é atual, que ele não tem mais utilidade, que só é histórico. Como é que você vê esse movimento para tirar os princípios judaicos da vida cotidiana do povo? É o sistema que eu penso aqui, falar isso abertamente, socialista, comunista, que quer, né, desconstruir o pensamento judaico-cristão. Ora, os 10 mandamentos estão na Bíblia, que é base de qualquer estudo de direito. Embora o nosso direito seja romano, eu tenho formação em direito também, né? A base de tudo são os 10 mandamentos. Não assassinarás, não furtarás, não dirás falso testemunho. Olha aí. É a lei, né? É a lei aplicada. Tá lá, você abre e tem o código os apêndices, penal. Os codicilos nos detalhes. Exatamente. Que tem lá no Levíticos, no isso. Próprio continuação ali depois que você lê o Êxodo, né? Exatamente. Então, se nós tirarmos a base, o que vai sobrar? Como é que você constrói um prédio se não tem a base? Então, o Novo Testamento é superior? É. Mas está afirmado nas bases. É superior porque apresenta Cristo. Cristo, que é o cumpridor das profecias. De tudo que vinha messianas. Lá. Mas o próprio Jesus disse, eu não vim abrogar a lei. Isso, veio cumprir. Eu vim cumprir a lei. Exatamente. Né? E olha a diferença de conhecer os originais. Muitas pessoas pegam o texto de Romanos 10, 4, quando diz assim, o fim da lei é Cristo, que a lei terminou. Fim ali é telos no grego. Eu conheço um pouco do grego também, por bondade de Deus. E telos não é terminar, é aperfeiçoar. Então, Cristo aperfeiçoou. Aperfeiçoou a lei. Ele deu uma nova... ele veio nos ensinar o espírito da lei, não apenas a letra da lei. Aliás, Jesus piorou o negócio um tanto, sim, né? Sim. Não é se não cobiçarás, não. Se os teu olho, se olha, se pensar, cometeu. Se já cometeu. Exato. Eu acho que Jesus realmente ampliou. Entendeu? Então, ele aperfeiçoou, ampliou e o nosso entendimento tem que ser de acordo com isso, né? Exatamente. Então, dizer que o Antigo Testamento ultrapassado é perigosíssimo, falacioso e perigoso. Porque nós estamos desprezando a história dos judeus, do Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, que se revelou nas Escrituras, chegando até nós. Você falou a palavra certíssima, perigosíssimo. Perigosíssimo. Por quê? Inclusive tem pastores... Tem pessoas de outras religiões que se dizem cristãs também falando isso, né? Falando, mentindo, enganando o povo de Deus, né? Por isso que o conhecimento, Priscila Laranjeira, é fundamental, né? Oséias diz isso. O meu povo foi destruído não porque lhe faltou jejum, não porque lhe faltou oração, mas porque lhe faltou conhecimento. Então, conhecimento, nesse sentido, é libertador. E qual foi o momento mais marcante? Foi conhecer Jerusalém, foi estar estudando. Me conta, qual foi o momento mais emocionante desse tempo com a cultura? Foi chegar naquela terra, né? Quando você chega em Jerusalém. A senhora já foi, né? Nada, eu vou agora em março, então, pela primeira vez. Então a senhora vai chegar, hoje eu não sei como estão as caravanas, você faz aquela vista panorâmica do lado da Universidade Hebraica de Jerusalém, ao fundo está o Monte das Oliveiras e mais no fundo está a mesquita do Domo do Rocha, aquela cúpula dourada. Quando cheguei lá, você recebe um cálice de oliveira, né? O vinho kasher, né? O vinho puro, né? E você levanta e declama, fala o Salmo 137. Você levanta o cálice e diz assim, se eu me esquecer de ti, ó Jerusalém, que a minha mão direita perca a sua destreza, que a minha língua fala se assim. Prenda ao meu paladar. É. Então é uma experiência. É um baita compromisso também, né? E depois, aquela cena surreal do Jardim do Túmulo. É a única fila do mundo que você fica para não ver nada. Para confirmar sua fé. O túmulo está vazio. Está vazio. Uma curiosidade, mas aí é bem pessoal. Amém. Amém. Muito bom. Amém no hebraico é o acróstico. Isso é uma característica do hebraico, né?
Por exemplo, nós temos muito acrósticos na língua portuguesa. Temos. PM, uhum. Polícia Militar. Ah, quer dizer que as siglas podem são acrósticos? Isso, as letras são acrósticos. Eu pensava que era quando a gente fazia uma poesia com cada letra, não? Não, isso é uma característica do hebraico. Então, o que é amém? Para nós é assim seja, né? Ok. Está confirmado, amém. Deus te abençoe, pastor. Deus te abençoe. Amém. Priscila, amém, quer dizer, você está confirmando. Agora, amém no hebraico é o acróstico de uma frase, que está em Deuteronômio 7:9, quando diz lá no hebraico, El Meler Neeman. El é Deus, Meler é rei, Neeman é fiel. Quando você pega as iniciais de cada letra, por exemplo, de El é a letra Aleph, então nós temos aqui o Aleph. Uau. O Meler, que é rei, é o Men, então Aleph e Men. E Neeman é a letra Nun, aí forma Amém. Então Amém é o acróstico da frase El Meler Neeman. O que, que significa, pastor Marcelo? Quando você diz amém, você está dizendo assim, ó, Deus, rei, é fiel para cumprir todas as suas promessas. Isso é muito melhor que amém. Não é? Glória a Deus, é lindo, né? Maravilhoso. E amplia. Amplia. Tem mais uma curiosidade, uma palavra forte que a gente usa? Aleluia. Aleluia, aleluia. É louvado, né? Isso, louvado seja o Senhor. Vem de Halel, é uma palavra composta, aleluia. Halel é louvor. E Iá, que eu falei no começo desse podcast, é a abreviação do nome de Deus. Então, aleluia é louvado seja o Senhor. E aqui, com muito respeito, não diga aleluias. Né? Tem gente que, quando o fogo pega, toma, aí fala aleluias no plural. Não. Aleluia é uma palavra singular. E por quê? Porque o único que deve ser adorado é o nosso Deus. Amém. Não existe outro. Ele é tremendo e está sobre todos nós. Amém. Olha só, a gente está terminando o podcast. A gente estava falando dos livros. Fala um pouquinho desse antes da gente falar do livro do pastor Jorge. Sim. Porque senão eu estou mostrando todos os livros que a gente trouxe aqui. São 16, é, né? É verdade. Mas fala verdade. Um pouquinho desse aqui. Esse eu escrevi, querida Priscila, para a pessoa ler um livro em um mês. Eu cataloguei 31 nomes de Deus que aparecem na Bíblia hebraica, para você ler um livro por mês e descobrir a grandeza dos nomes de Deus. Muito especial, por exemplo, o El Mistater, o nome de Deus que aparece em Isaías 45:15, o Migdalos, o nome de Deus que aparece em Provérbios 18:10. Então, cada dia você vai lê... citar onde eles aparecem, mas não vai dizer o que quer dizer. Isso não é muita maldade com os nossos ouvintes, não, hein? Então, vamos lá. Ele... Fala só três. Vamos colaborar com a propaganda aqui. Nada de spoiler, mas só três. Vamos lá. El Mistater está em Isaías 45 e significa Deus de mistérios, ok? Migdalos é Provérbios 18:10. Torre forte é o nome do Senhor, é Migdalos. E El Gemulot, o Deus das recompensas, é Jeremias capítulo 51. Então aí está, três nomes de Deus para você usar nessa semana. O nosso Deus é uma torre forte, ele é o Deus das recompensas, ele é o Deus de mistérios. Glória a Deus. Maravilhoso. Olha, pegou no meu ponto fraco. Puxa. Eu não falo hebraico, mas gosto demais de estudar tudo sobre os judeus. Então, lindo. Um privilégio maravilhoso estar com o senhor. Gente, olha só, a gente está terminando o podcast e o pastor Jorge Linhares tem um livro chamado Israel, Escolhido, Rebelde, Amado e Restaurado. Como o Marcelo falou aqui, esse é o povo eleito, o povo escolhido. E nós também somos filhos por adoção. Leia o livro, leia os livros, conhecereis a verdade vos libertará. Nós não vamos pecar nem errar por falta de conhecimento. Privilégio ter você aqui. Antes da gente terminar, deixa um recadinho para o pessoal aí. Olha, que Deus abençoe você. Me siga nas redes sociais, Marcelo Hebraísta no Instagram. Tudo junto. Marcelo Hebraísta com H, porque hebraico na língua portuguesa se escreve com H, e você vai ter muito conteúdo relevante. Com a sua permissão, podemos abençoar esta audiência com a benção araônica em hebraico? Por favor! Então vamos abençoá-los. Yevarerehá Adonai veishmerehá, Yair Adonai panavelehá vihuneka, Issa Adonai panavelehá veyasemlehá shalom. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Que o Eterno resplandeça o rosto dele sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Eterno te abençoe e te guarde e coloque em vocês a paz.
de Yeshua HaMashiach, de Jesus o Messias. E nós dizemos bem forte: amém. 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 Olha só, se você está gostando dos conteúdos que a gente está colocando aqui no Conversão, o podcast da TV JET, se inscreva, curta, comente, compartilhe. Olha só, o assunto de hoje vale muito compartilhar e vale ler os livros para você conhecer ainda mais. Marcelo, demais, muito obrigada pela honra, pelo privilégio. Deus te abençoe, sucesso na caminhada e mais honrarias, mais reconhecimento, porque você está honrando o nome do Altíssimo. Eu que agradeço, estou à sua disposição, sempre que vir aqui eu tenho a honra de estar com você nesse belo programa. Amém, Deus te abençoe, até a próxima. Amém.